Bom, galera, trazendo para vocês aqui mais um vídeo no canal. Agora a gente vai falar do verão no Stardew Valley. É essa estação que é a segunda estação do ano. A gente começa na primavera e logo em seguida vem o verão. No verão a gente tem algumas colheitas únicas. A gente tem a carambola, uma das coisas que mais dá dinheiro. Você compra lá no Oasis. Ela leva 13 dias para crescer. Eu coloquei aí para vocês, ó, dá para você ver o preço da semente, os dias para crescer, colheita máxima por temporada e por quanto que você vende e o quanto que você ganha de ouro por dia pela plantação. Então aí a colheita única, que é a que você planta e colhe uma vez só, é a carambola que mais compensa, mas tem outras opções aí caso interesse vocês também. Aqui a gente tem alguns conjuntos que vocês precisam, se caso vocês forem fazer lá na cabana do Jurimos, né, no centro comunitário. Então você vai precisar de um repolho e um girassol para o conjunto de tinta, um melão para o conjunto de plantações do verão, 5 melão de ouro para o conjunto de plantações de qualidade, uma papoula para o conjunto de cozinheiro e 10 trigo para o conjunto da forragem. A gente tem as colheitas múltiplas, que são aquelas plantas que a gente planta, ela cresce e você colhe e fica colhendo dela até o final da temporada. Ou, no caso, por exemplo, como o do milho, você planta no verão, você pode deixar ela até o outono, que você ainda vai conseguir colher dela. No caso do café, se você plantou na primavera, ele ainda vai permanecer pelo verão. E aí tem a quantidade por ordem de ouro ali que você mais vai estar lucrando por dia. E aí dos conjuntos de colheitas múltiplas, para você vai precisar, se você for fazer os conjuntos lá, você precisa de um mirtilo, pimenta e tomate para o conjunto das plantações do verão, um milho para o conjunto de plantações de outono e 5 milho de ouro para os conjuntos de plantação de qualidade. Aí nós temos os itens de coleta, que normalmente nós encontramos no chão, né, que a gente coleta eles, os brotos de samambaia, café do jardim, por aí vai. Coloquei também por ordem de valor, para vocês terem uma noção. E o que, que dá para vocês fazerem? Ali também tem já os conjuntos informando. Por exemplo, o broto de samambaia, você precisa do conjunto de cozinheiro. E aí vai, você vai vendo cada um que você precisa. Às vezes tem algum NPC que você pode dar com presente amado, se você quiser pegar para depois dar no aniversário dele, ou dar para ele depois de um certo tempo. Lembrando que se você coletar no chão ali com uma habilidade específica, eles podem vir a qualidade de irídio. Então fica essa dica aí para vocês, os itens de coleta e os itens que você pode estar pegando por aí. Depois dos itens do conjunto das coletas, aí é só ressaltando, o broto de samambaia é um para o conjunto de cozinheiros, 5 brotos de samambaia para o conjunto de medicina selvagem, então vai dar 6 no total, um café do jardim, uva e ervilha de cheira para o conjunto de recursos de verão, um cogumelo vermelho para o conjunto de tinta, um cogumelo vermelho para o conjunto de recursos exóticos, um cogumelo comum do conjunto de outono. Então esses aí são os juntos dos itens de coleta que você precisa para estar fazendo as entregas lá no centro comunitário. Aqui são os peixes, eu coloquei por ordem de valor, aqueles que mais valem para os que menos valem. Ali também vai ter os conjuntos que vocês vão precisar, se você pode dar presente para alguém, a dificuldade do peixe também para você estar pegando eles. E por aí vai, tem o horário, alguns dependem do local, alguns dependem da estação ou do clima. Então tá todos aí, depois vocês podem estar vendo o que vocês podem estar conseguindo aí. Aqui é a segunda página, são 3 páginas, tem bastante peixe nessa época aí do ano. Então aquela lá a gente terminou no polvo, coloquei o polvo aí em cima de novo, tem mais esses outros aí. E depois a gente tem a última página, o Alibuti, eu tinha deixado ele como último lá, coloquei ele como primeiro só pra gente ter uma noção de onde que tava a sequência. E aí seguem as ordens dos peixes que vocês podem estar pegando. Aí vai dar a intenção de cada um, né? Se você quer mais dinheiro, se você quer completar os conjuntos e por aí vai. Aí a gente tem o calendário da primavera. Lembrando que aí a gente vai ter o aniversário do Dajaz, o Gus, o Maru. Aí tem as datas e os nomes aí de cada um. Temos o evento do Luau no dia 11 e da Dança das Medusas no dia 28, que é o último dia do verão. E na Rainha do Molho, nos primeiros anos, a gente tem no dia 7, 14, 21 e 28, tem essas receitas. Lembrando que só a primeira é exclusiva da Rainha, os outros você pode comprar lá no Salão e tem os valores ali. No segundo ano, todas são exclusivas da Rainha, então se você não pegar ela no segundo ano, você vai ter que esperar para o quarto ano, porque depois ele torna a repetir. Terceiro ano do primeiro ano, segundo ano do quarto ano e por aí vai. Então galera, eu espero que vocês tenham gostado, espero que tenha ajudado aí. Qualquer dica, sugestões e comentários aí vocês podem estar colocando para a gente estar vendo e trazendo para os próximos vídeos. Depois também eu vou estar trazendo um vídeo no nosso canal de como que estava o meu save, né, onde que eu estou, o que eu estou fazendo no jogo.
Aí se vocês tiverem mais dúvidas do que você quer que eu traga, eu posso estar trazendo para vocês, vou mostrar como que está a minha vila lá, tá bom? Muito obrigado por quem assistiu aqui, não se esqueça de se inscrever no canal para receber mais notificações, está ajudando a gente a crescer, e também avaliar o vídeo. Obrigado e até mais.